Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. E o vídeo de hoje é os nossos preparativos, o nosso chá de fralda da nossa princesinha Rebeca. Então, vamos lá começar o vídeo de hoje. Bom, gente, estamos aqui de 29 semaninhas. 29 semaninhas e 2 dias, se não me engano. 2 a 3 dias, tá? Porque eu faço semanas no sábado, tá? Então, sábado agora a gente completou 29 semanas. Próprio sábado, né? A gente montou o guarda-roupa, domingo a gente colocou EVA. Só que estão em vídeos separados, eu não sei quem vai sair primeiro. Mas enfim, eu tô documentando tudo pra vocês. Uma hora sai um, uma hora sai o outro. E hoje eu já tô indo comprar as coisinhas do nosso chá de fralda, tá? Então, pra montar a mesa e a decoração é bexiga, é o bolo de fralda, né? E os docinhos que eu foquei em ser aqueles palitinhos de marshmallow e um saquinho de suspiros, tá? Então eu já tenho que ir na rua apressar e comprar as bexigas, os pratos, copos, talheres, os marshmallows, as embalagens, o palito. Então, assim, tudo isso tem que comprar todos os materiais essa semana, porque semana que vem eu já quero ter tudo aqui em casa pra gente começar a montar. Então, assim, eu não quero docinho em mesa, assim, de brigadeiro, essas coisas. Dá pra fazer, dá pra encomendar, mas não tô muito afim. Eu quero uma mesa só com bolo, né, de fralda, com essas lembrancinhas, né? Que aí eu vou fazer um adesivo no Canva e coloco uns palitos de marshmallow, essas coisas, pra decorar a mesa. E a gente vai dar janta, né? Então, pra mim é uma coisa mais simples, mas não tão simples, né? Porque no fim não sai tão simples assim. E bonito. Pra gente ter esse momento, registrar esse momento e é isso. E tem as pessoas que a gente gosta mais perto, né? Porque o nosso casamento foi mais íntimo, para poucas pessoas. A nossa revelação foi para menos pessoas ainda. Então agora vai ter um chá de fralda pra gente convidar todo mundo que a gente gosta, todo mundo que faz parte da nossa história, enfim, tá? E é isso. Então vou comprar, vou mostrar as coisas pra vocês e a gente tá se baseando em 100 pessoas. 100 pessoas é muito? Sim, mas a gente está se baseando em 100 pessoas, porque a gente vai fazer na igreja. A gente convida todos os irmãos da igreja e tem os nossos convidados. Então é isso. Então vamos comigo na rua, apressar e depois comprar todos os nossos For the first time in ages, I wake up and don't hate it. I guess I found some peace. Through the day to the evening, without shouting and screaming, something new to me. Alone without being. Gente, pela manhã eu fui em 4 lugares apressar marshmallow, suspiros, palitos, copo, prato, essas coisas. E agora no período da tarde eu vim já comprar umas coisinhas. E eu comprei só 4 pacotes de marshmallow, se não me engano, porque eu vou testar, vou ver quantos espetinhos fica, quantos espetinhos em um pacote, né? Que aí se precisar comprar mais, eu já compro amanhã. Bom, então por enquanto é isso. Chegando em casa eu mostro as coisas pra vocês. Bom, gente, aqui estão todas as comprinhas que compramos para as coisinhas do chá. A maioria foi tudo no Hiperfácil, tá? E eu vou abrir agora e vou colocar aqui na mesa para te mostrar quanto foi de quantidade cada coisa que eu comprei. Três notinhas aqui. Se você é de Caldas, você sabe que aqui a gente tem dois Hiperfest, uma na Avenida da Feira, outra lá embaixo. Então eu comprei em uma, comprei na outra. E esse aqui pequenininho é da KGM, que a única coisa que eu comprei na KGM foi os garfos e os talheres, tá? Então aqui eu já somei pra mostrar pra vocês, mas antes eu vou mostrar a quantidade. Eu comprei dois saquinhos de suspiro rosa, dois branquinhos. E um roxinho, pra mesclar, entendeu? Marshmallow eu peguei todos iguais, com as mesmas cores, pra não ter diferença. A única coisa diferente que eu peguei foi esse com florzinhas, tá? Só pra ter uns diferentes mesmo, pra gente pôr na mesa. Mas aqui eu peguei seis marshmallow, três aqui, seis marshmallow, tá? Vindo pra cá, então foi seis marshmallow com um diferente, sete. Pra cá veio os pratos, eu peguei desse tamanho aqui.
que é 21 centímetros, 10 unidades. E também tem esse de 18, tá bom? Que ele é um pouquinho menor. Foi mais pensando nas crianças. Então, do menor eu peguei 3. Uma, duas, três. E do maior, que eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, tem 80 pratos aqui com mais 3, mais 30, né? 10 de cada um, 110. Eu acredito que nem todo mundo vá, não vai 100 pessoas, e, enfim. Mas se for, tem prato para todo mundo, né? O certo é isso, tem até para sobrar. Se não, se sobrar prato, não tem importância. Aqui em casa a gente faz Natal, ou depois vem mêsversário, vem aniversário da neném. Uma hora a gente usa, tá bom? Então, prato não é demais. Os palitos, gente, depois que eu reparei, o daqui tá tão limpinho, branquinho, e esse veio tão sujinho. Nossa, fiquei insatisfeita. Mas qualquer coisa eu vou trocar, ou eu compro mais um branquinho e deixo esse aqui pra casa. Porque esse aqui tá tão branquinho. Mas enfim, dois saquinhos de palito, 50 unidade, né? Então já tá 100 unidades, que é pros marshmallows. Aqui eu comprei 50 garfos maiores, 50 garfos, que é uma refeição adulta também, mas se você for comparar, ele é um pouco menor, mas a diferença de preço também era muito grande. Então eu comprei 50 desse dá 100 garfos e 50 talheres, tá? Tudo de refeição. Por aqui, pras bexigas, como a gente vai fazer um arco e um semi-arco, como se a gente fosse fazer duas partes de balão. Então, vai ter o arco completo na porta da igreja e um semi-arco lá na parte da decoração. E eu fiz as contas se baseando no último aniversário que eu ajudei a fazer um arco, que a minha amiga a gente usou dois balões para fazer meio arco. Então, é como se fosse quatro para fazer um arco inteiro e dois para fazer meio arco. E eu mesclei entre as cores. Então, eu comprei duas rosinhas, dois branco, um lilazinho roxinho que nem. Que nem o suspiro, né? Pra mesclar entre essas cores e o transparente também, tá bom? Então a gente faz assim: usa dois desse na frente, dois desse no fundo, e entre o lilás e o transparente a gente mescla pra quebrar um pouco o rosa e o branco, tá? Mas eu comprei, deu o quê? 2, 4, 6 unidades. Ele é tamanho 7 e vem 50 unidades, tá bom? Ele é o São Roque número 7 liso. Aqui eu comprei duas dessa embalagem, que vem 50 unidades cada uma, aqui dá 100. E eu achei muito grande para os marshmallows, então provavelmente eu devo usar nos suspiros e na pipoca. E eu compro mais uma embalagenzinha para o marshmallow. Então eu vou ver se eu acho tipo aqueles de geladinho, aquele geladinho mais grosso, que eu acho que vai dar super certo com palito de marshmallow. Mas aqui eu comprei 50, 100 unidades, né? 50 cada embalagem. Comprei os fitilho, esse fitilho rosinha, rosinha bebê, tá? E eu comprei já o laço pronto. Aqui ele vem. Cadê as unidades? Fala aqui atrás. 25 unidades. É só para ele ficar mais bonito, né? Em alguns na mesa, tá bom? Mas o restante vai ser tudo de fitilho mesmo, tradicional. Comprei esse aqui mesmo só para dar um tchan nos que vai ficar na mesa. E aqui é os copos. Então, eu comprei dois de 100 unidades, que temos 200 unidades de copos, tá bom? Eu acredito que dê. Que o povo bebe água, enfim, né? Tava até pensando em comprar mais um, mas eu acho que aqui dois dá. Qualquer coisa, tem um supermercado do lado da igreja, eu vou lá e compro mais um pacote de copo, né? Porque se vocês vão beber refrigerante, vão sempre repetir, às vezes joga fora, bebe água, enfim. Eu acredito que não vai 100 pessoas, então os 200 dá para que vão. Mas se for 100 pessoas, tem um supermercado do lado, eu compro mais um. Mas por enquanto, foi isso, nossas comprinhas, né? Agora o bolo de falta aqui, a embalagem pros palitos, o bolo, né, de fralda. Tem que arrumar uma fralda, um pacote de fralda, fazer o bolo de fralda. E a fita que vai embalar o bolo de fralda. Então só falta duas coisinhas aqui. Além do que a gente vai comprar das coisas da janta, que eu Aqui também vou eu gravar. somei aqui atrás. Tá bom? Então já vou trazer o preço aqui pra vocês. No primeiro Hiperfest eu gastei R$116,41. No segundo Hiperfest eu gastei R$126,92. E na KGM, que só foi os talheres, gastei R$15,50. Então por enquanto gastamos R$258,83 nessas comprinhas aqui. Mas assim, eu apreciei em vários lugares e peguei o mais barato. Por isso que eu comprei em dois Hiperfest, porque tinha algumas coisas que estava dando leve diferença entre as duas Hiperfest, e eu comprei uma parte na outra, né? Eu não sou besta. Enfim, então ficamos com esse valor. Depois a gente vê quanto que vai dar o total do nosso chá de fralda. Hoje é quinta-feira, o nosso já é sábado, então a gente já começou os preparativos aqui. Temos duas pessoinhas aqui para me ajudar, mas elas não gostam de aparecer. Quem sabe elas queiram aparecer, não sei, né? Mas enfim, eu vou mostrar os passo a passo aqui, tudo que a gente tá preparando, tá bom? Então vamos lá, dar continuação ao vídeo de Hoje a gente já começou a fazer nosso bolo de fralda e eu esqueci de gravar, mas enfim, a gente só enrolou
colocou Durex e a gente saiu enfeitando. Como a gente tinha um pouco desses aqui, ó, que é com laranjinha, a gente focou em colocar na frente e colocou dois papel higiênico aqui no meio. Então, o daqui a gente colocou um só papel higiênico e o de cá a gente fez só com fralda. E a gente tá assim. Nossos passos. E agora a gente vai fazer as fitas aqui e finalizar. Vai ficar E lindo. agora, a gente vai começar a fazer os palitos aqui, ó. É o palito de churrasco, os marshmallows. A embalagem é de geladinho, só que daqueles grandes. Tem uns lacinhos aqui pra colocar, né? E eu fiz o adesivo, gente. Eu fiz ele 4x4 e eu vou ver se eles vão ficar grande ou pequeno. Aí eu falo pra vocês. Mas ficou uma graça. Que a gente já colocou a fita, é daquelas grossas. E eu já peguei o astazinho rosa da Siopi aqui em cima. Olha que coisa mais linda. Utilizamos muitas coisas, muitos marshmallows. E tá ficando muito lindo. A gente primeiro fez uns com quatro. Só que a gente achou mais bonitinho fazer com três. Que aí o adesivo fica certinho no meio, tá vendo? Vou mostrar aqui como tá as coisas aqui agora pra vocês. Bom, aqui, ó. A gente colocava. E eu saí tirando a ponta, tá? Eu saí cortando a ponta pra ficar melhor. Esse é um palito médio. Aí a gente fez esse aqui com três. Esse aqui é o que tá montado, que a minha amiga montou os palitos. Aí eu vinha cortando, né? E a minha outra amiga foi amarrando aqui já. Vem amarrando com fitilho. E agora alguns que eu já tô finalizando, tá? Começando a finalizar aqui agora, colocar os adesivos. E negociar o fitilho. Ainda tem uns lacinhos pra montar. Só que aqui esses lacinhos é só em 25 unidades. Então, esses lacinhos aqui eu vou montar nos principais da mesa. Agora, falta só montar alguns. Ficou faltando só esse aqui, ó. A gente já usou os marshmallow ali. O trem da fralda, né? Aqui o palito. Gente, e pra colocar o marshmallow, você vai umedecer aqui na água. E vai colocando os marshmallows do jeito que você preferir, tá bom? Que vem três cores. Então, o de florzinha a gente deixou assim, ó. E olha o resultado desse bolo. Gente, ficou muito lindo. Melhor do que a gente imaginava. Ficou muito, muito lindo. Olha. De longe. Ai, gente, vai ficar lindo juntando toda a decoração. For the first time in ages, I wake up and don't hate it. I guess I found some peace.